Hello everybody, eu sou a Teacher Andrea da The House e hoje quero compartilhar com você uma das nossas receitas favoritas de inverno para fazermos em casa e também adaptamos a versão gourmet do s'more. Nossa receita básica para nós fazermos o s'more consiste em um marshmallow, chocolate ao leite ou meio amargo e uma bolacha que seja no estilo assim salgadinha, mas não aquela bolacha cream cracker. Essa daqui é uma bolacha integral, ok? Então o que nós vamos precisar? Primeiro nós vamos utilizar essa versão que nós fizemos uma adaptação normalmente é feito numa fogueira, né? Para você derreter o marshmallow. Mas nós fizemos uma versão gourmet, caseira, e estamos derretendo o nosso marshmallow à luz de velas, vamos dizer assim. E aí, uma vez que derretemos o marshmallow, nós teremos ele com mais facilidade derretendo o chocolate. Como vocês podem ver, é rapidinho e exala um perfume delicioso, um aroma incrível. E aí agora eu coloco esse marshmallow em cima do meu chocolate e a segunda parte do meu s'more. Vocês podem notar que ele vai ficar bem derretido e também apresenta uma crocância. Por ele estar quente, ele vai derreter também o chocolate. Espero que vocês gostem. E quando o filho aparece, a gente faz também para ele um agradinho com o s'more. Vai pegar fogo isso aí, não é perigoso? Não, fica susse que tá tranquilo. Vai comer chocolate aqui já, sim? Não, ainda não. Nenhumzinho? Quando o filho aparece, ele quer comer antes também. Quem que não quer pegar um petisquinho? Só um petisquinho. Não pode mesmo? Um pouquinho mais de paciência, meu amor. Tá pegando fogo. Conta pra eles qual foi a primeira vez que você comeu s'more. Primeira vez que eu comi s'more foi na casa de um tio meu, lá na Flórida. A gente fez s'mores num campfire. Teacher, sometimes I'm too American. Eu esqueço muito a palavra em português. Uma fogueira. Fogueira, isso. Um campfire. A gente fez uma fogueira, a gente fez s'mores, estava muito frio. A gente tinha cobertinha lá fora, a gente fazia os s'mores no campfire. Olha. Tô dando fogo, sim. Então ajuda aí. Ó. Nossa, meu Deus, que coisa linda. Hã? Mostra pra eles. Fica derretido. Galera, gostosinho. Delícia. Perfeito, né? Eu sei. A gente pode comer, teacher, ou espera derreter um pouquinho o chocolate? Comer. Aí fica da preferência do filho. Eu acho que eu vou comer já, então. Bom, nós esperamos que vocês gostem dessa... Nós esperamos que vocês gostem dessa novidade para muitos, né? E mais um motivo pra gente... Não, mamãe sempre ensinou que você não deve... na boca? Não, de preferência não. Não. Tá bom. Eu não tô vendo isso. A gente ensina, mas eles não seguem a risca. Muito obrigada, espero que vocês tenham gostado.